tudo bem? Eu sou a Priscila aqui do canal Artes de Criar e hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz a confecção de algumas peças que a gente utilizou no tema caipira. Uma delas foi essa aqui, ó, foi essa fogueira que eu achei um charme. Eu amei essa fogueira com uma gracinha. Ó, ela foi feita de EVA e de papel de seda. E outro foi esse jarrinho de flor de girassol de EVA. Ficou também uma gracinha. Também fiz o pipa. E eu espero que ajude vocês. Espero que vocês gostem. Não esquece de dar uma curtida no vídeo, se inscrever no canal, que ajuda bastante a gente. Tchau, pessoal. Até a próxima. Eu peguei o EVA marrom e cortei as tiras de 10 centímetros. Dei um lado no EVA para ele pegar o formato e colei com cola quente. Cada rolinho desse eu cortei ao meio. Tá vendo que foi alguns furinhos? Porque primeiro eu fiz ela grande, mas eu acabei achando que tava muito grande e eu desmanchei. E na hora de desmanchar acabou rasgando um pouquinho do EVA e ficando esses furinhos. Mas na hora de colar eu coloquei eles pra dentro, virei esses furinhos pra dentro, então acabou não aparecendo. É só intercalando, coloca de um lado, depois você vai colocando do outro lado, sempre intercalando de 2 em 2. Aí eu peguei 4 folhas de cera, 2 de cada cor, mas poderia até ter terceira cor, a laranja, para pôr no meio entre a vermelha e a amarela. E a gente foi intercalando as pontas, para não deixar as pontas tudo certinho, colocando as pontas bem soltas. Aí eu pego por baixo e vou amassando, depois que já marquei o meio. Aí vou amassando para que ela comece a fechar, tá vendo? Aí depois só arrumar as folhas em cima e ajeitando, dando uma ajeitada para dar mais uma fechada. Aí você coloca na fogueira pra ver se tá bom o tamanho já, se vai precisar fechar mais. Passa a cola quente e dá uma coladinha. Só pra que não solte. E assim ficou a nossa fogueira. Pro girassol, eu vou te ensinar um jeito que você não vai precisar pegar molde em lugar nenhum. É só ir dobrando o papel em várias partes, deixando o meio sempre fininho. Quando você conseguir dobrar o máximo, você vem e corta redondinho, faz a ponta bem redondinha. Aí você abre e vê se tá o tamanho que você realmente queria. No meu caso ficou grande, então eu vou pegar, dobrar novamente as mesmas dobras e vou fazer um cortezinho menor, tá vendo? Ficou certinho agora. Agora eu marquei com giz e vou cortar. Agora eu vou pegar uma canetinha, pode ser amarela, mas no caso não tinha, então eu usei a preta. E você vai fazer todo o contorno. Agora a gente pegar uma tirinha de EVA e fazer vários cortezinhos. Cortezinhos pequenos, tá vendo que eu preciso cortar? Agora você vai enrolando e colando com cola quente. Até que ele feche. Aí você começa a abrir e a gente vai colocar lá, tá vendo? Ficou pequeno, então eu vou fazer mais uma tirinha pra colocar em volta dele. Aí é só continuar colando. Agora eu vou pegar uma chapinha ou um ferro e vou dar uma esquentadinha e colocar ele bem de leve em cima. Aí você consegue modelar, você vai abrindo essas pétalazinhas que ficou, os cortezinhos. Você vem, cola com cola quente e continua modelando. Pra finalizar eu pego um giz e vou passando por cima, só pra dar uma corzinha. Um gizinho claro, pode ser amarelo, branco. Agora fazer as pétalas eu faço a olho mesmo, ó. Aí eu corto uma e vou pegando um molde. Faço contorno com canetinha preta, mas também pode ser a verde. Como vasinha, eu usei aquela garrafinha de leite de coco. Aí eu vou pegar um barbante, coloco a pontinha e vou enrolando nele. Enrolando até chegar na parte de cima. Para finalizar eu corto e coloco cola quente novamente. E está pronto o vasinho. O galho eu fiz de arame, mas pode ser de palito de churrasco também, que eu não tinha. Então eu enrolei, colei ele em uma tira de EVA verde para dar mais sustentação. E depois é só posicionando as flores.
Colei também o EVA na parte de trás para não mostrar o arame. E está pronto o nosso vasinho. Para o pipa também você vai conseguir fazer seu próprio molde. É só dobrar a folha em 4 partes. Fazer uma marcação no meio, onde a gente fez, e lá no final da folha. Com a outra metade, você vai fazer uma marcação mais no meio dela. Pode fazer com a régua, no caso a minha régua não estava próxima, então eu acabei só dobrando. Tá vendo? Agora eu vou cortar esses triângulos que eu formei. Tá vendo? Ficaram 2 grandes e 2 pequenos. Escolhi essas cores de EVA, vou cortar um de cada cor. Agora eu pego uma outra cor de EVA e vou montar eles em cima desse EVA. E pode colar. Eu colei com cola quente mesmo. Não precisa ser coladinho um no outro, porque como a gente fez a olho, pode ser que ele não fique certinho o corte, então por isso dá esse espacinho. Agora é só cortar fazendo o contorno. Agora para a rabiola a gente vai precisar de várias tirinhas de várias cores, irregulares, de tamanhos irregulares. Aí é só você vir e colar no barbante. E é só colar na pipa. Eu espero que vocês tenham gostado de todos os nossos passos, tanto da fogueira como do vasinho de girassol e da pipa. Espero ter ajudado. Não esquece de dar um like, se inscrever no canal. Tchau, gente!